a possibilidade de estarmos junto da Sociedade Portuguesa de Cardiologia no sinalizar deste dia tão importante era absolutamente fundamental. E procurámos, efetivamente, criar um conjunto de atividades que despertem a comunidade da Universidade de Coimbra para o coração, para a necessidade de ter um coração saudável, para que consigamos incrementar decididamente os níveis de saúde e de bem-estar da nossa comunidade. Porque nós temos no nosso pensamento que habitualmente as doenças cardiovasculares afetam apenas pessoas idosas, mas infelizmente isso não é verdade. Cerca de um terço das mortes súbitas abaixo dos 40 anos de idade são de causa aterosclerótica. E se nós olharmos para o subgrupo entre os 18 e os 34 anos, 23% das causas de morte súbita são a aterosclerose. Portanto, estamos a falar de quase um quarto desta população adulta, jovem. De facto, tem que começar a controlar os seus fatores de risco cardiovasculares. Nesta atividade conjunta, é um sinal que damos à comunidade de que a prevenção das doenças cardiovasculares tem de ser transversal a toda a sociedade. É preciso que todos nós, que temos responsabilidades políticas no país a vários níveis, continuemos a insistir nesta informação para a saúde, nesta literacia para a saúde, para que de facto todos nós beneficiemos com isso e a despesa pública e privada em saúde diminua, porque passaremos todos a ser um pouco mais saudáveis. Yeah.